Well, I open up the window, see the blue sky. No clouds in my mind, just a bird flying by. And I think of you and the day when you come. I'm getting it all done, yes, I'm gonna be ready. Ready for you to come and steady. I'll be steady like a drum. Vamos à volta ao mundo! Este voleio vai ser a nossa casa. Quer ter amigos todo mundo! Quero dar a conhecer o mundo aos meus filhos e conhecer o mundo deles também. Na correria dos dias nunca há tempo. O nosso voleio é sustentável. Nós dependemos do vento, da água e do sol para gerar a nossa energia e o nosso caminho. Vou falar espanhol, inglês e francês e chinês. Deixamos tudo e vamos mesmo dar a volta ao mundo. O mundo é que nos vai dar a volta a nós. I'm gonna be ready. Wind Family! Wind Family! Não! Anda cá! Não estejas a fugir! Vamos mesmo meter nisto!